Então, galera, meu carro tá fazendo um barulho estranho. Por fora, assim, não tá fazendo barulho nenhum, tá vendo? Só o barulho do escapamento, né, que é normal. Mas é só eu abrir a porta do motorista que ele faz um barulho esquisito. Amor, vamos que a gente tá atrasado. Tá vendo? Toda vez que eu vou abrir a porta do motorista, ele faz esse mesmo barulho. Vou mostrar mais uma vez pra vocês aqui. Mas, mano, é esquisito, velho. Porque toda vez é só eu abrir essa porta aqui Por favor, para de graça, vamos. que ele começa a fazer esse barulho. Se alguém mais tiver Civic, eu não sei se isso é um problema do Civic, se é de qualquer carro, alguém tiver outro carro, tá vendo? Às vezes não é nem aquela porta. Se eu abro nessa porta aqui de trás também, ó. Por para de graça, vamos. É a mesma coisa, velho. O mesmo barulho. Muito estranho isso, mano. Quem tiver Civic ou até outro carro, não sei se isso é só do meu carro, esse barulho, mas